Questão 997. Vence espíritos de notória inferioridade, acessíveis aos bons sentimentos e sensíveis às preces que por eles se fazem. Como se explica que outros espíritos que deveríamos supor mais esclarecidos revelem um endurecimento e um cinismo dos quais coisa alguma consegue triunfar? Resposta. A prece só tem efeito sobre o espírito que se arrepende. Com relação aos que, impelidos pelo orgulho, se revoltam contra Deus e persistem nos seus desvarios, chegando mesmo a exagerá-los, como fazem alguns desgraçados espíritos, a prece nada pode, nada poderá, senão no dia em que um clarão de arrependimento se produza neles. Para mais informações, questão 664.